Olá, bom, eu me chamo Manuela Carvalho, sou arquiteta urbanista, mestre em arquitetura pelo PPGAL, UFRN. Atualmente sou doutoranda pelo INPJAU, na UFMG. E este artigo ele faz parte da minha dissertação de mestrado, orientada pela professora Ruth Ataíde, com quem eu desenvolvo uma pesquisa desde a graduação, em 2017, analisando intervenções temporárias na cidade de Natal. A gente iniciou essa pesquisa com o movimento Ecopraça, que é esse que aparece no início do vídeo, e prosseguimos durante a dissertação com a análise de mais 14 ações que são trazidas nesse artigo. Então, o que seriam essas intervenções temporárias? São ações caracterizadas por sua temporalidade efêmera, pela ação tática, pela participação coletiva e por uma capacidade de transformar espaços da cidade, ainda que por períodos determinados, em lugares de acolhimento e de livre expressão da cultura. Para compreender o contexto em que essas ações surgem, mais precisamente desde os anos 2000, nós buscamos como referência o Neil Brennan, o Dardot e o Laval, que tratam o neoliberalismo enquanto um processo de transformação das cidades, desde a política, a economia e dos próprios sujeitos. Também essas transformações buscamos como parte da pós-modernidade os escritos de David Harvey e o próprio direito à cidade demonstrado por Henri Lefebvre. Portanto, essa pesquisa ela tem como objetivo geral entender as intervenções temporárias nos espaços livres públicos e a sua relação com a democratização do acesso à cidade, a partir de uma reflexão teórica baseada no contexto socioespacial das cidades contemporâneas, de uma classificação dos espaços e dessas intervenções e de cartografias sociais realizadas juntamente com os atores. Assim, a metodologia partiu de um mapeamento das 15 intervenções a partir de observações, pesquisa, elaboração de fichas catalográficas para uso em campo, entrevistas, cartografias sociais realizadas com os atores e, por fim, a elaboração e análise de uma cartografia final. É importante destacar que, nesta pesquisa, nós classificamos as intervenções temporárias em 5 grupos: sociais, educativas, casuais, musicais e de capital criativo. E, dentro desse recorte, nós demos enfoque neste artigo às intervenções de cunho social e trouxemos como exemplo o coletivo Vira Mundo Potiguar e o projeto cultural em arte urbana, ambos na comunidade do Passo da Pátria. São esses coletivos que promovem ações em comunidades sociovulneráveis, possuem um cronograma de ações e reuniões definidas ao longo do ano. Eles promovem a ocupação de ruas e de praças a partir de ações que evidenciam a cultura do hip hop, como por exemplo as batalhas de rap, o skate, o grafite. São geralmente circuitos de jovens urbanos movidos nas ruas e nas redes sociais, com forte presença nas regiões mais frágeis da cidade de Natal, que são a Norte e a Oeste. Aqui são trazidas as duas cartografias realizadas juntamente com o coletivo Vira Mundo Potiguar e o projeto em arte urbana no mesmo território. Elas são tratadas neste trabalho como temporárias, pois tanto os atores como as intervenções e os seus lugares são efêmeros. Portanto, ela surgiu como uma eficiente ferramenta de materialização dos sentimentos e das vivências não verbalizadas durante a entrevista, incluindo assim os seus atores sociais ativos e seus territórios. Destaca-se com isso a facilidade de reconhecimento espacial dessas intervenções, permitindo compreender com elas, com essas cartografias, como essas intervenções remodelam a estrutura formal das cidades, criando assim novos lugares e revelando significados antes escondidos. Para concluir, é certo que essas ações, por si só, elas não podem desmontar um sistema de produção de cidades construído em fundamentos tão sólidos, ainda em meio a uma crise urbana e as intervenções neoliberais, mas podem demonstrar novas possibilidades de intervenções e, principalmente, apresentar soluções e ferramentas simples que podem nutrir o planejamento urbano de forma participativa. Como considerações finais deste artigo e da pesquisa, destaca-se que a maioria das intervenções se espacializam como circuitos urbanos nas regiões leste e sul da cidade de Natal e tem como suporte espacial principal as praças. Muitas dessas ações já tiveram um apoio do poder público ou de editais de cultura. Destaca-se também a forte presença do hip-hop, do grafite, do skate, da dança de rua, que são assim movimentos que trazem arte e a cultura como forma de protesto. Eles atuam em pequenas ações de grande impacto dentro do cotidiano. Olá, meu nome é Marci Tani, sou funcionária da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente do Estado de São Paulo e apresentarei um resumo do artigo intitulado Interface e Integração de Instrumentos de Planejamento Territorial e Ambiental nas Escalas Regional e Local a partir do estudo de caso, que é a implementação do zoneamento ecológico econômico no litoral norte paulista e sua interface com o plano diretor dos municípios da região.
O zoneamento ecológico econômico constitui um instrumento da Política Nacional de Meio Ambiente, do Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro e do Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro de 1998. Além do zoneamento ecológico econômico, conhecido como ZEE, o Plano Estadual instituiu outros três instrumentos que são o Sistema de Informações, o Controle e o Monitoramento e os Planos de Ação e Gestão, que constituem as políticas e investimentos prioritários para o gerenciamento costeiro. O Plano Estadual também define os quatro setores do gerenciamento costeiro, que são o Litoral Norte, representado nesse mapa com a cor vermelha, e que abrange os municípios de Ubatuba, Caraguatatuba, Ilhabela e São Sebastião. Outros setores são Baixada Santista, Complexo Tuarino Lagunar de Guapicananéia e Vale do Ribeira. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro instituiu tipologias básicas de zonas com uso e atividades permitidos em cada zona ecológico-econômica, imprimindo com isso um caráter normativo ao ZEE, que passa a orientar o licenciamento ambiental e o licenciamento urbanístico na escala regional. No litoral paulista, até o momento foram aprovados dois ZEEs, o do Litoral Norte em 2004, revisado em 2017, e o da Baixada Santista, aprovado em 2013. Nesse mapa estão representados os dois ZEEs com os três tipos de zonas, que são as zonas terrestres, as zonas da faixa entre marés e as zonas marítimas. Essa tabela mostra as taxas, metas, usos e atividades permitidos no ZEE de 2017. E é possível verificar que, da zona Z1 até a zona Z5, existe uma escala de maior para menor restrição quanto a usos e atividades permitidos e taxas de utilização da propriedade. E para avaliar a interface e as possibilidades de integração do ZEE aos planos diretores, foram escolhidas duas metas: uma de conservação e recuperação da vegetação nativa e de áreas verdes, exigida da zona Z1 terrestre até a zona 4 de ocupação dirigida, e a outra meta, que é a de coleta e tratamento de esgoto, exigida a partir da Z4 terrestre. Para avaliar o alcance das metas de conservação e recuperação da vegetação nativa, foram utilizados dados do Inventário Florestal de Vegetação Nativa do Estado de São Paulo nos anos de 2004 e 2010. E foi constatado que, numa projeção dos dados até o ano de 2014, que é o ano de referência da revisão do ZEE, não há o alcance das metas nas zonas Z1, Z2, Z3 e Z4. A revisão do ZEE em 2017 trouxe uma diminuição das áreas das zonas mais restritivas e o aumento das áreas das zonas menos restritivas, conforme mostra o gráfico ao lado, o que traz ainda maiores desafios para a conservação e a recuperação da vegetação nativa e de áreas verdes. Nesse sentido, como integração do ZEE aos planos diretores, considera-se fundamental fazer o um mapeamento da vegetação nativa e de áreas verdes a partir de 2017 e mapear, junto às prefeituras municipais, os parcelamentos urbanos aprovados até 2004 e que estão isentos do alcance dessas metas. Com isso, será possível avaliar as possibilidades de alcance das metas em cada zona nos municípios, e segundo, estabelecer diretrizes e incentivos de conservação e recuperação da vegetação nativa e de áreas verdes que podem ser incorporadas no plano diretor. Quanto à coleta e tratamento de esgoto, foram utilizados os dados do Censo Demográfico de IBGE de 2010 e verificou-se que a taxa de 100% representada nesse mapa com a cor lilás saturada não é alcançada nas zonas conforme previsto no zoneamento. Nesse sentido, considera-se fundamental, como integração do ZEE aos planos diretores, que haja um monitoramento das taxas e que seja avaliado o cronograma físico-financeiro dos serviços da concessionária de água e esgoto, de modo a estabelecer diretrizes, objetivos e metas que podem ser incorporados no plano diretor. Muito obrigada. Oi, meu nome é Helena. O título do meu trabalho é Análise do Discurso da Produção do Espaço Urbano, Convergências Metodológicas. O meu orientador é o professor André Carrasco. Esse trabalho faz parte da minha dissertação de mestrado, que foi defendida em outubro de 2019, no programa de pós-graduação em Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal de Pelotas. No trabalho, eu analiso o discurso
de dois empreendimentos recentemente licenciados na cidade, o loteamento Quartier e o loteamento Parque Una. Então, o trabalho se utilizou da disciplina da análise de discurso como metodologia para analisar essa produção específica do espaço urbano na cidade, buscando como que o mercado imobiliário legitima os seus produtos. Então, o dispositivo analítico foi construído em 6 etapas. Na segunda etapa, que é a delimitação do corpus, foram selecionados para serem analisados o discurso do projeto licenciado na prefeitura e os primeiros volumes de divulgação dos empreendimentos. Né? Então, do texto utilizado, todo esse texto foi, foram feitas 3 classificações. A primeira, de acordo com o tamanho de cada texto que tem no volume impresso, né? O maior texto do loteamento Quartier, o título é O Bairro. Na nuvem de palavras, a palavra bairro também é utilizada com maior frequência, seguida de Quartier, que também significa bairro em francês. E dos temas abordados, o de maior frequência é a sustentabilidade. No loteamento Parque Una, também, o maior texto, o título é bairro, e a nuvem de palavras, a palavra de maior frequência é espaço, seguida de ser, pessoas, mais e vida. O tema de maior frequência é a felicidade. Então, a conclusão dessa parte do trabalho é que esses discursos são pautados pelo discurso do capitalismo, especificamente pelo mercado imobiliário, né, que determina a forma de produção do espaço e o consumo na cidade. As características da nossa sociedade capitalista, né, e a atual realidade das cidades faz com que os agentes produtores selecionem esses temas nos seus discursos. A legitimação desses empreendimentos é feita através da citação, né, direta de fundamentações teóricas da arquitetura e urbanismo, né, como a autora Jane Jacobs, Ian Gell, Jaime Lerner, o movimento do novo urbanismo, o conceito de sustentabilidade e o tema da mobilidade urbana. É, a análise desse discurso capitalista, da configuração dos projetos, a frequência, né, dos temas nos textos e os teóricos citados, fez com que nós analisássemos 5 grandes discursos, que é o discurso do novo, o discurso da comunidade, o discurso da segurança, o discurso da mobilidade urbana e da preservação ambiental, que para análise de discurso isso é chamado de mecanismo de antecipação, onde o mercado imobiliário adapta seus enunciados de acordo com a imagem que o agente produtor tem do seu público-alvo. E aqui eu trouxe como exemplo a palavra comunidade, que é bem utilizada nesses discursos. Na análise de discurso também se analisa as palavras, os não ditos, né? Então, a palavra proibida como homogeneidade social, porque nos discursos se fala em heterogeneidade social, diversidade, democracia, e nos estudos de impacto de vizinhança que fazem parte do projeto de licenciamento desses empreendimentos, a faixa de renda é bem específica do público-alvo desses empreendimentos. Ou seja, né, o discurso capitalista ele disfarça suas imposições, dando a impressão aos sujeitos que eles são livres nas suas escolhas, que eles exercem os direitos de ir e vir, possuem direito à moradia garantido e possuem direito à cidade. Então, os discursos foram considerados como ideias fora do lugar, porque as ideias trazidas por eles é uma oferta de uma comunidade coesa, com segurança, que preserva o meio ambiente natural, e com liberdade para realizar todos os trajetos de deslocamentos urbanos. E a análise mostrou que esses empreendimentos, na verdade, trazem bem o contrário disso tudo. Muito obrigada. Bom dia, me chamo Ana Barros, sou mestranda do programa de pós-graduação em Arquitetura, Urbanismo e Design da UFC. O título desse artigo é A Cidade Real versus Cidade Possível, um exercício analítico. O artigo se enquadra tematicamente na interseção dos temas modelagem da informação, gentrificação e regulação urbana. A pesquisa do qual esse artigo se origina teve como foco a cidade de Fortaleza e foi realizada em 2019. Considerando que o planejamento urbano é, para além de um instrumento de regulação, também um instrumento de projeto de futuro, e nesse sentido um instrumento de estímulo a uma situação futura, o planejamento parece muitas vezes trazer embutido em si mesmo a admissão de processos excludentes em prol do chamado desenvolvimento. Em decorrência disso, torna-se necessário dar transparência e visibilidade às intenções do projeto urbano. Dessa forma, a questão que aqui se coloca é:
como dar visibilidade à cidade que a legislação vigente possibilita e, consequentemente, estimula. Através da modelagem da informação e do uso de indicadores urbanos e tendo como locus o bairro Parque Araxá, em Fortaleza, o presente trabalho busca apresentar as possíveis diferenças existentes entre a cidade das prescrições normativas e a cidade factual, a fim de discutir a pertinência e a pregnância do planejamento urbano tradicional e de seus instrumentos. A análise iniciou-se pelo levantamento de informações geográficas e censitárias disponíveis para a área, após o que buscou-se a construção de cenários que seriam contrapostos e então comparados segundo os indicadores de densidades escolhidos. O cenário 01 equivale ao bairro factual. O cenário 02 apresenta uma hipótese do bairro permitido, onde as lotes existentes se aplicaram para parâmetros urbanísticos do zonamento vigente e seus valores limítrofes. Os cenários foram então contrapostos para que se tornassem visíveis as possíveis diferenças entre os dois casos. A construção dos cenários se utilizou da estrutura informacional aqui apresentada, e a imagem representa uma parte da modelagem algorítmica dos modelos. Como breve apresentação da área de estudo, o bairro Parque Araxá, o mapa A apresenta sua localização. O bairro fica próximo às áreas mais centrais da cidade. O mapa B traz algumas informações sobre o zoneamento e incidente no bairro. Ele se localiza numa zona de ocupação prioritária, o que por si só já deixa entrever a extrema permissividade de seus parâmetros, quando comparada às outras zonas do município. Dito isso, esse recorte espacial foi escolhido justamente por se tratar de um bairro que vem passando por um rápido processo de transformação espacial. Aqui apresentam-se os dados relativos à renda média e valor do solo no município de Fortaleza. Embora no mapa A o bairro se encontre na categoria de terceiro maior valor do solo, no mapa B, que apresenta a renda familiar média, o bairro ocupa a categoria que tem o segundo menor índice. E os mapas se apoiam em dados coletados pela Prefeitura em 2015. Pensando em indicadores como proposto por Januzzi, enquanto recursos metodológicos que informam sobre o aspecto da realidade social, o presente trabalho propôs a aplicação dos indicadores da Space Matrix propostos por Berghaus e Haupt como forma de operacionalizar essa discussão. Para os autores, o conceito de densidade ajudaria a estabelecer uma relação mais efetiva entre forma urbana e performance dos espaços urbanos. Nesse sentido, a densidade deveria ser considerada como um fenômeno muito escalar e variável, onde os principais indicadores seriam o FSI, o Floor Space Index e o GSI, o Ground Space Index. A partir daqui se apresentam alguns resultados gráficos obtidos na pesquisa na escala de quadro. A figura 7 apresenta o mapeamento do indicador GSI, ou Ground Space Floor, e apresenta a diferença de taxa de ocupação entre a situação real e a situação permitida. A figura 8 representa as diferenças no indicador FSI, o Floor Space Index, entre os dois casos. O FSI guarda relação com o nosso índice de aproveitamento. E, por fim, a imagem 9 apresenta a comparação entre os gabaritos e é provavelmente a que permite maior visibilidade das divergências entre a quadra factual e a quadra como permitida pela legislação incidente no bairro. Eu finalizo a exposição considerando que, embora restritos a um bairro específico do município de Fortaleza, os dados aqui apresentados sugerem a lógica do planejamento urbano da cidade como um todo. O próximo passo necessário seria aplicar a metodologia aqui desenvolvida ao restante da malha urbana do município, ampliando o escopo e, consequentemente, ampliando a capacidade de análise do estudo. Encerro aqui a minha exposição e agradeço a atenção. Obrigada. Caracterização da segregação socioespacial na região do Alto Tietê Cabeceiras. O uso do instrumento urbanístico ZEIS. A pesquisa se inicia a partir da análise das áreas destinadas à produção e regularização de habitação de interesse social na região do Alto Tietê Cabeceiras e adota como método a contraposição entre a legislação municipal e a espacialização das ações concretas sobre o território. O resultado da análise cartográfica produzida pela pesquisa reforça a tese de que o instrumento ZEIS se efetiva em conformidade ao interesse do mercado, havendo raras exceções, e demonstra a ineficiência do instrumento ZEIS na garantia de reserva de terras urbanas bem estruturadas, apesar do alerta já bastante debatido de que os instrumentos urbanísticos por si só não garantam a ninguém o direito à cidade. O recorte territorial se dá na região do Alto Tietê e Cabeceiras, que é composto por 11 municípios localizados no eixo de expansão leste da capital paulista,
A região também é rica em recursos hídricos e possui uma grande área de proteção aos mananciais e grande área vegetada. Há também a presença da área de proteção ambiental do rio Tietê. O mapeamento das EIs demarcadas na legislação local se dá a partir da leitura do plano diretor. Com isso, foi possível fazer a espacialização de todas as EIs na região. E, em seguida, fizemos uma análise em cima da produção habitacional ocorrida na região nos últimos 10 anos, que foi pautada no programa Minha Casa Minha Vida. Com isso, pudemos fazer uma análise por município, pelo tipo de EIs caracterizada na legislação local e também pela produção habitacional. Quando a gente sobrepõe a legislação local e a produção habitacional, é possível identificar que várias das áreas demarcadas como EIs na legislação local não foram objeto de produção habitacional. Assim como a produção habitacional que ocorreu na região não necessariamente tinha como exigência que a área tivesse sido demarcada previamente como EIs. Apenas algumas áreas foram sobrepostas à legislação local, o gravame de EIs e também a produção habitacional. Com isso, para que a gente pudesse entender a transformação da região, a gente buscou alinhar uma nova análise, que foi a de transformação da morfologia urbana, com caracterização das transformações por adição, quando eram áreas vazias, e assim poderíamos verificar se houve algum tipo de parcelamento, a transformação por consolidação, quando as áreas já haviam sido parceladas, porém existiam muitos terrenos vazios naquela localidade, e assim essas áreas teriam sido objeto de edificação, e também a transformação por sobreposição, quando a área já estava edificada e tiveram uma alteração na sua tipologia, assim como se tivéssemos um galpão e agora um edifício residencial ou comercial. Essa leitura foi feita no período de 2006 a 2016, a partir da plataforma do Google Earth. Aqui a gente demonstra uma aproximação no município de Suzano, numa parte do território, na região norte, na qual a gente cruza a informação das áreas demarcadas como EIs no plano diretor e também das áreas que sofreram transformação morfológica e edilícia. Com isso, a gente consegue ver que apenas algumas poucas áreas foram objeto de transformação em áreas demarcadas anteriormente como EIs na legislação. Como o plano diretor do município de Suzano ele era de 2017, ou seja, bastante recente, a gente fez um retrospecto para a legislação anterior ao plano diretor vigente e também verificou-se que pouca coisa se alterou neste período. Com isso, a gente consegue identificar que 80% da produção habitacional não ocorreu nas EIs demarcadas previamente nos planos diretores. Embora seja importante se ter este instrumento urbanístico na legislação local, em função de que ele pode caracterizar uma mudança na questão de que a gente tenha uma alteração de fato e uma inversão na forma de zoneamento existente, não é necessariamente o gravame de EIs que define a produção habitacional ou a regularização fundiária nos municípios. Obrigada. Olá a todos, meu nome é Fernando Manzano e sou estudante de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Anhembi Morumbi. O título do meu trabalho é O Projeto Urbano Pós-Moderno, um estudo de caso sobre a Avenida Berrini. A Avenida Berrini em questão está localizada em São Paulo, capital, e concentra diversos acontecimentos e desdobramentos que ilustram bem as dinâmicas pós-modernas propostas por autores como David Harvey. Essas dinâmicas, tão bem acompanhadas por nomes como Mariana Fix e Paula Santoro, pedem agora por estudos acerca de alterações que estabeleceram no território
e nas relações entre a população local, o Estado e a iniciativa privada. Peço licença para me apropriar da própria descrição elaborada pela equipe do Enem Parque, que diz que linearidade é uma demarcação que possibilita pensar sobre cada um dos lados e também sobre o que está entre eles. É isso, então, que me proponho a fazer nessa pesquisa, tentando concluir o trabalho com as devidas comparações entre as linhas de raciocínio dos autores citados e a realidade observada através de pesquisas e visitas de campo. Antes de me aprofundar no estudo de caso específico, é importante situar a questão do urbanismo pós-moderno nos moldes de David Harvey. Apesar de diversos autores terem opiniões até conflitantes em relação às questões entre modernismo e pós-modernismo, Harvey nos traz uma explicação bem interessante das diferenças marcantes entre as épocas. Segundo ele, o urbanismo moderno pregava uma ideia de que o planejamento e o desenvolvimento devem concentrar-se em planos urbanos de larga escala, de alcance metropolitano, e que o espaço era algo que deve ser moldado para propósitos sociais. Com o passar do tempo e as alterações no comportamento da sociedade, é possível observar que o urbanismo pós-moderno, nas palavras do próprio David Harvey, agora cultiva um conceito do tecido urbano como algo necessariamente fragmentado, uma colagem de usos correntes que podem ser efêmeros. Ele enxerga o espaço como autossuficiente, pronto para ser moldado com objetivos que podem ou não ser atender a uma função social, mas de qualquer jeito devem ser sensíveis às particularidades da região onde estão inseridos. Com isso em mente, ao voltar o olhar para o Brasil, e principalmente para São Paulo, reparando nas propostas urbanas das últimas décadas, conseguimos eleger as operações urbanas consorciadas como a principal expressão desse movimento. É aqui que nos aprofundamos na Operação Urbana Água Espraiada, que abrange toda a região da Avenida Berrini e do Córrego Água Espraiada. Foi responsável pela remoção da favela do Jardim Edite, pela abertura e extensão da Avenida Roberto Marinho e pela Ponte Estaiada. Os processos de remoção dos moradores da comunidade do Jardim Edite foram conturbados desde o início com as obras da Avenida Água Espraiada, que hoje se chama Roberto Marinho, até passar pelas etapas finais. Nesse último período, das cerca de 800 famílias que restaram na favela, a maioria recebeu indenizações simbólicas para retirar do local ou ajudas de custos para voltar à terra natal. E apenas uma minoria foi contemplada com apartamentos no novo conjunto habitacional que toma o nome da antiga favela. São essas as pessoas que foram procuradas para que fosse possível entender o período de adaptação e ocupação desse conjunto habitacional. Ao todo, foram entrevistadas 8 pessoas seguindo os princípios do Comitê de Ética em Pesquisa. Após a análise e comparação dos resultados obtidos, foi possível separar pontos em comum e falas que se repetiam ao longo das entrevistas, mesmo considerando as diferentes condições sociais dos entrevistados. Na maioria dos casos, eles estão lá na região há décadas, sendo eles os pais, os avós, diversas gerações. Mas o que a gente procura aqui é focar em relação aos pontos positivos e negativos, onde as respostas começam a divergir um pouco entre si, considerando a posição de cada um dos entrevistados. O consenso é de que sim, existiram melhorias em relação à infraestrutura, saúde, questões sociais foram bem desenvolvidas. No entanto, alguns entrevistados consideram que esses avanços não são bem algo positivo, são uma obrigação do Estado para com a população. Um deles diz que, abre aspas, apesar de dar esses apartamentos, ninguém perguntou se era assim que a gente precisava. Melhorou sim, mas podia ter melhorado do nosso jeito. Me tiraram do lado do vizinho que cresceu comigo. Fiquei 20 e poucos anos morando ao lado dele, ajudando a mãe dele quando precisou. E agora, se a mãe dele precisar, a gente não está morando nem no mesmo prédio. O principal aspecto negativo, em uma primeira análise, entra na questão da quantidade das pessoas contempladas pela operação urbana, como citado agora na fala do entrevistado. Outros 4 entrevistados afirmaram que amigos e parentes acabaram não conseguindo apartamentos ou mesmo uma ajuda financeira significativa para se estabelecer em outro lugar. E é aqui que entram todos os desdobramentos que se escondem por trás do sucesso aparente da operação. É necessária uma perspectiva que observe o lado dos excluídos e prejudicados com as remoções, obras e dinâmicas alteradas. Direto ou indiretamente, cerca de 50 mil pessoas foram impactadas apenas com a operação urbana Água Espraiada, e poucas delas de maneira benéfica. Obstruída por outras, então, está a questão. Como esperar que essas intervenções sejam mesmo consideradas tábuas da salvação pelas prefeituras, como Paula Santoro apontou em 2015, se elas não abrangem sequer toda a população atingida? Se existem maneiras ou instrumentos capazes de reverter essa lógica que se perpetua através das operações urbanas, de que apenas uma parcela da população é contemplada com a resolução dos seus problemas, é agora, mais do que nunca, extremamente necessário que elas apareçam como protagonistas. É com essas considerações que finalizo meu trabalho, esperando que as questões apontadas aqui gerem reflexões enriquecedoras e contribuam de alguma forma
para a visibilidade desse tema tão importante. Obrigado a todos pela atenção. Eu sou Vinícius Saraiva, sou estudante de arquitetura da UFC e vou apresentar o trabalho A Dualidade dos Instrumentos Urbanísticos no Atual Planejamento Urbano de Fortaleza, frente ao Plano Diretor de 2009. É importante dizer que esse trabalho foi feito quando eu era bolsista de extensão do LEAB. O LEAB é um laboratório de pesquisa e extensão da UFC, criado em 2013 pelo professor Renato Pequeno. Ele tem um foco nas questões de moradia da cidade e a parte da extensão se foca no acompanhamento da frente de luta por moradia e do campo popular do Plano Diretor. É importante entender que Fortaleza está se tornando cada vez mais um polo de densidade urbana no Brasil, e ela é claramente dividida no meio, em uma área extremamente valorizada e densa, e uma área mais pobre. Aqui a gente vê na região Nordeste e Sudeste uma intensa valorização, que é um mapa de valor do solo. É importante saber disso para quando a gente for ver os instrumentos. E os objetivos dessa pesquisa foi a compreensão dos principais instrumentos, se existem a predominância desses instrumentos, e compreender as dinâmicas socioespaciais que esses instrumentos envolvem na cidade. Como metodologia, a gente acompanhou o processo de revisão do Plano Diretor 2009, que teve início em 2019, a revisão, o estudo do Plano Diretor de 2009, assim como de planos e leis anteriores. E os resultados que a gente obteve, a gente inicialmente avaliou os instrumentos urbanísticos presentes no plano diretor e o Estatuto da Cidade relacionou e criou dois grupos, que são instrumentos voltados para o desenvolvimento urbano. Dentro dele estão as operações urbanas consorciadas, outorgas onerosas e EDUs, e os voltados para a gestão democrática da cidade, que estão as EIS e IPTU Progressivo. A gente colocou aí os principais, os que se destacam em Fortaleza, que estão sempre na disputa urbana. As operações urbanas, ela tem destaque desde 20 anos atrás, desde os anos 2000. Nos primeiros 15 anos a aprovação foi mais espaçada, mas desde 2016 tem diversos programas, como o Plano Estratégico Fortaleza 2040, que prevê 10 áreas de interesse de operação urbana, e o Fortaleza Competitivo, que prevê 15, estabelece 6 como prioritárias. Essas 6 já estão andando junto com as outras 7, então totaliza 13 aí, espalhadas por todo Fortaleza. A gente vê as outorgas onerosas espalhadas na cidade, e isso permite que tenha prédios cada vez mais altos. E além disso, tem a outorga onerosa de alteração de uso, que foi aprovada em 2015. E devido a ela, são construções tão absurdas e tão grandes que são consideradas projetos especiais para serem aprovadas. E aí tem dois exemplos que a gente traz, que são dois espigões na beira-mar, que são enormes e extremamente caros. E de alto padrão. A gente tem as EDUs também, que são previstas no plano diretor para serem criadas no plano diretor. No plano diretor criou 3 EDUs, mas 6 anos depois veio a luz e criou 20 EDUs, ocupando 12% do território de Fortaleza, de área de desenvolvimento urbano e socioeconômico, o que foi contra o plano diretor. E a gente tem as EIS e o IPTU Progressivo. O IPTU Progressivo sempre estava presente desde o plano de 92 e também no plano de 2009, mas nunca foi posto em prática. E as EIS está presente desde o plano de 2009 e vem há 10 anos lutando ativamente, as comunidades vêm lutando ativamente para serem regularizadas, até que se teve o início dos processos dos PIRFs, das 10 EIS prioritárias, que é o processo de regularização delas. E a gente tem uma visão temporal, de tudo isso, para ver essa dualidade dos instrumentos e essa diferença de aprovação e de interesse do poder público. Essa aprovação, enquanto as EIS estão lutando para ser aprovadas há 10 anos, em 2 anos, 2015 e 2017, tem aprovação de diversas operações urbanas e operação de outorgas e desses prédios enormes que mostrei antes. E enquanto em 2019, que se teve início do processo de regularização, de elaboração dos PIRFs, é o Plano de Regularização Fundiária, juntamente da revisão do plano diretor. Aqui a gente, olhando com mais atenção, vê os conflitos urbanos já anunciados pela sobreposição e por essa confusão de outorgas, operações e EDUs perto de EIS, em cima de EIS. Então, aí os conflitos hoje já estão aparecendo, as EIS já estão sendo deturpadas e ameaçadas por causa disso. Então, o que a gente observa é a dualidade desses instrumentos de desenvolvimento urbano, que eram para reverter
né, a mais-valia urbana, eles estimulam um desenvolvimento urbano segregador, desigual, seletivo e excludente. E a gente vê que esses instrumentos são estabelecidos em lei com certa ética, mas a gestão e o tipo de desenvolvimento urbano deturpa e leva para outro lado. E a gente vê essa preferência e a gente também, ao longo do trabalho, a gente se pergunta sobre essa influência no futuro plano diretor e a influência desses conflitos gerados, anunciados e gerados, e a gente vê os resultados agora, desde 10 anos atrás, com tudo isso acontecendo em cima de Zeis e do lado de Zeis, e basicamente isso. Oi, gente, bom dia. Meu nome é Lorena, eu sou graduanda de Arquitetura e Urbanismo pela UFMG e vou apresentar nosso trabalho intitulado Assentamentos Informais e Legislação Urbana: Invisibilidade ou Negação, o caso da Vila Churupita em Barreiras, Bahia, Brasil. Bom, para quem não conhece, Barreiras está situada no extremo oeste do estado da Bahia, a aproximadamente 900 quilômetros da capital Salvador. Nosso objeto de estudo é a comunidade ribeirinha Vila Churupita, que está localizada no centro de Barreiras, que é conhecida como a capital do Oeste Baiano, tendo sua economia regida principalmente pelo agronegócio e oferta de serviços nos setores comerciais, de educação e saúde pública. Principalmente após a década de 1970, Barreiras teve um crescimento populacional expressivo, decorrente da implantação da agricultura moderna de grãos no oeste da Bahia, que acarretou uma série de problemáticas urbanísticas em função da falta de infraestrutura na cidade para atender a esses novos moradores, que eram imigrantes principalmente da região sul do país, além de outros de cidades vizinhas. Com isso, formou-se em Barreiras áreas de favelização, uma delas a antiga Vila Papelão, atual Vila Churupita, que se conformou no centro de Barreiras, às margens do Rio Grande. Nesse sentido, esse artigo busca estudar como se deu o processo de negação e invisibilidade da Vila Churupita ao longo do tempo nas leis urbanísticas de Barreiras, porque mesmo ela sendo ocupada desde meados de 1970 por população de baixa renda em extrema pobreza e vulnerabilidade social, a Vila Churupita até hoje não é reconhecida como ZEIS no plano diretor da cidade. A fim de entender, então, como se deu o processo de ocupação da Vila Churupita e do seu entorno imediato, nós fizemos estudos a partir das imagens de satélite do Google e identificamos que, até 2009, a tipologia predominante no bairro e na Vila Churupita era de edificações de até dois pavimentos e unifamiliares. A partir de 2010, então, a gente percebeu a chegada de uma nova tipologia no bairro que vai justamente romper com o que já havia sido construído. Essa nova tipologia, ela é caracterizada como edifícios de verticalizados de grande porte e multifamiliares. No mapa, eles estão sendo representados nessa cor mais escura, nesse vermelho mais escuro. Então, a gente entende essas novas construções como uma evidência expressiva de um interesse imobiliário na área, já que essas novas construções rompem totalmente e são muito conflitantes com a realidade da Vila Churupita. Então, a gente percebe no mapa a proximidade desses territórios agora ocupados com essas novas edificações, o que vai expressar também a fragilidade e a vulnerabilidade social em que essa comunidade está inserida, já que ela não tem um suporte na lei urbanística, não tem apoio do poder público. Então, foi diante dessa preocupação que desses desdobramentos que nós fizemos o nosso trabalho. E agora, falando especificamente sobre o plano diretor de Barreiras, o primeiro aprovado foi em 1990. E embora esse tenha feito uma leitura urbana adequada na área da Vila Churupita, informando que havia moradias precárias no local, o zoneamento destinado à vila é o mesmo de todo o restante do bairro, apesar de suas características e padrões de ocupação serem totalmente diferentes. O mesmo ainda acontece na atualização do plano em 2004, em que a vila continua em zoneamento igual ao do seu entorno, demonstrando uma invisibilidade e negação. Além disso, nós percebemos também a utilização do próprio território da Vila Churupita para a realização de projetos estratégicos, como o caso da
Orla do Rio Grande proposta e também a abertura de via, que passaria exatamente onde já estavam instaladas famílias, havendo então total desconsideração da existência da vila na cidade. O mesmo acontece com o plano diretor vigente, aprovado em 2019, em que a vila está enquadrada em zoneamento ZC, Zona Central. Mesmo que outras áreas da cidade, nessa atualização do plano, tenha sido reconhecida como ZEIS. Diante do que foi apresentado, nós concluímos então que o zoneamento destinado hoje à Vila Churupita não condiz com a sua realidade socioespacial nem com o padrão de moradias encontradas naquele local. Então, com isso, fazemos uma crítica à atuação do poder público na área, além de propor uma revisão do plano diretor de Barreiras, a fim de incluir a Vila Churupita enquanto parte pertencente da cidade de Barreiras. Esse vídeo apresenta a síntese do trabalho O Mito dos Grandes Projetos Urbanos, a disseminação do instrumento Operações Urbanas Consorciadas pelos Municípios Brasileiros, de autoria da professora doutora Marina Tonelli Siqueira, do Departamento de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal de Santa Catarina, e de Carolina Schroeder, arquiteta e urbanista pela mesma instituição. O presente trabalho tem como objetivo identificar os casos de operações urbanas consorciadas em municípios brasileiros de médio e grande porte. Operação Urbana Consorciada é um instrumento regularizado pelo Estatuto da Cidade. Seu objetivo é a implantação de grandes projetos urbanos, trazendo transformações urbanísticas e estruturais, melhorias sociais e valorização ambiental, utilizando a flexibilização de índices construtivos para atrair investidores. Os grandes projetos urbanos existem no imaginário do planejamento urbano em uma escala intermediária entre o plano diretor e o projeto específico. Sua promoção ocorre a partir da década de 1970 por meio de avanços tecnológicos, aliados com a ampliação do capital financeiro e do setor terciário avançado, que estimulam a competitividade entre centros urbanos pelo interesse empresarial, promovendo reformas que são atrativas para o poder econômico. Inicialmente, as AOCs são vistas de maneira otimista por gestores urbanos, estudiosos e investidores, como uma maneira de unificar interesses públicos e privados. Ao cobrar pelo uso mais intensivo dos lotes e outras transformações urbanísticas, seria possível compartilhar os ganhos, investido em uma lista de obras públicas associadas aos objetivos do desenvolvimento urbano. Ainda, o Estatuto da Cidade impõe a participação social na gestão dos projetos e o atendimento à população diretamente atingida pelos mesmos. Por outro lado, os exemplos mais emblemáticos do instrumento, nas grandes metrópoles brasileiras como Rio de Janeiro e São Paulo, se encaixam em um contexto de promoção especulativa de lugares, falta de participação popular, além do pouco comprometimento com interesses sociais e coletivos. O instrumento falha em entregar a reforma urbana que promete. Essas críticas, entretanto, não impediram a popularização do instrumento pelo país, em especial após a sua inclusão no Estatuto da Cidade. Faz-se necessário ter uma visão mais clara dos impactos do instrumento, não somente naqueles casos em grandes metrópoles brasileiras, mas também na sua disseminação pelo território nacional, de forma a identificar quais são os interesses das parcerias público-privadas nesses grandes projetos urbanos locais e quais são os resultados. Esta pesquisa pretende, portanto, identificar e aprofundar os dados acerca das operações urbanas existentes no país. Nosso primeiro recorte faz uso de uma pesquisa do IBGE chamada MUNIC, acerca da capacidade administrativa dos municípios brasileiros. Nessa pesquisa, as AOCs são definidas de forma similar à definição do Estatuto. Nada mais é referenciado sobre as mesmas em toda a cartilha que direciona o preenchimento dos questionários pelos municípios. De acordo com o MUNIC, dos 5.560 municípios brasileiros, 1.401 têm legislações acerca das AOCs. Esses municípios estão distribuídos por todo o território nacional e com diferentes capacidades administrativas. A viabilidade de implantação das AOCs em todos os casos é questionável. Dos municípios que dizem ter a legislação, mais de 6% não têm plano diretor ou estavam elaborando o mesmo. 7 cidades não souberam informar sobre a existência do mesmo. Alguns não têm órgão de planejamento urbano dedicado. Também faltam legislações urbanas básicas, como zoneamento ou venda de outorga onerosa de construir. Além de problemas administrativos, a grande maioria das cidades, como podemos ver na tabela 2, são de pequeno porte, o que coloca em questão a capacidade do mercado imobiliário em absorver o funcionamento do instrumento. Dos 1.401 municípios do recorte anterior, selecionou-se aqueles com mais de 100 mil habitantes, totalizando 214 municípios, onde foram analisados os planos diretores, leis de uso e ocupação do solo, leis específicas de operação urbana consorciada e outras informações locais. Alguma discrepância entre nossa pesquisa e o MUNIC foi encontrada. No total de 304 municípios brasileiros com mais de 100 mil habitantes, 214 alegam ter a operação urbana consorciada. No entanto, ao verificar os dados primários para esses 214 municípios, identificamos 162 municípios com planos diretores que incluem operações urbanas
consorciadas, cerca de 75%, 48 municípios sem operações urbanas consorciadas mencionadas em seu plano diretor e 4 municípios dos quais não foi possível encontrar a legislação pertinente, ou seja, do total de 304 municípios com mais de 100 mil habitantes, cerca de 53% incluíam operações urbanas consorciadas nos seus planos diretores atuais. No segundo recorte, a capacidade administrativa aumenta. Como podemos ver na tabela ao lado, apenas um município não possui estrutura para o planejamento urbano, e um grande número tem uma secretaria exclusiva. Ainda, os planos diretores são, em sua maioria, posteriores ao Estatuto da Cidade, que ressalta a importância da normativa na difusão do instrumento. Em termos de leis específicas, OCs foram encontrados em apenas 27 municípios brasileiros. Eles correspondem a 16% dos 162 municípios com mais de 100 mil habitantes que incluíam operações urbanas consorciadas em seus planos diretores, ou 13% dos 214 municípios com mais de 100 mil habitantes que responderam positivamente ao MUNIC 2015 para a presença de operações urbanas. Embora o instrumento esteja de fato previsto em muitos planos diretores municipais, são poucas as experiências de sua transformação em projetos de lei específica. Obrigada pela atenção. Olá a todos, é um prazer compartilhar aqui no Anamparque um pouco do artigo Desconhecendo Fronteiras, Construindo Territórios Fluidos, Ecos do Vale do Reginaldo na cidade de Maceió. O trabalho foi produzido por mim, Ana Carolina Carneiro, mestranda do PPGA UFAL, e pela professora doutora Maria Angélica da Silva, docente da mesma unidade. O artigo visa colaborar com a concepção de métodos alternativos de investigação das cidades a partir de urbanidades evocadas por áreas de pobreza em Maceió, Alagoas. Buscando ampliar a discussão, sobretudo a partir de perspectivas marginais, investiga-se as comunidades Reginaldo 1 e 2, inseridas no complexo do Vale do Reginaldo, que, segundo Neves, contém cerca de 30% da população total do município e que encontra-se centralizado na malha urbana. Fruto de uma forte e contínua imersão no campo, uma imersão passível de criar vínculos e de perseguir suas temporalidades, buscando seus diversos momentos, inclusive no pernoitar, o estudo compreende como a territorialidade está intrincada não apenas na espacialidade física, como também no corpo que habita, como em um contínuo jogo de interpenetrações, permitindo reparar por uma lógica menos bipartida, onde a cidade não se divide em extremidades. Esses sons cotidianos são penetrados por uma espontaneidade carregada de signos, fragmentos e restos que levam a evidenciar estruturas invisibilizadas e trouxeram à tona a pluralidade da pobreza que se categoriza em classificações próprias. Esses ecos passam pelas fronteiras dos seres, das formas como as pessoas se relacionam entre si, com a cidade e, inclusive, com os animais. Dentre a diversidade de comércios e serviços ofertados, que aparentemente se definem através do equipamento de trabalho possível de se adquirir, simbolicamente os animais também se tornam ferramentas ou mesmo o próprio produto dessa estrutura, compondo uma sucessiva hierarquia da pobreza. Aqui não é calmo, não? Ah, nada. Como metodologia, o estudo incorporou muitas entrevistas e leituras imagéticas não dissociadas. O que se entende é que a percepção abriu portas, que em conjunto ao referencial teórico, ajudou a discutir a questão das fronteiras nesses territórios marginalizados. Durante o campo, os sons foram os principais artífices para delinear aspectos fundamentais do território. A experimentação através do corpo que se arrisca permite uma compreensão que parte de um contínuo jogo de interpenetrações. Descobrir a sonoridade que existe no espaço surge como uma forma de se construir materialmente frente ao outro. Seja no tiro ou na voz que anuncia o produto da venda, adquire uma definição que trava deslocamentos, exatamente por não ser um objeto, e sim um processo, movente e prende temporalidades latentes.
Por fim, ao perseguir uma Maceió que não é do turismo, emprenhada de beleza e ostentação, surgiram pistas de possíveis formas de tornar os estudos urbanos mais porosos aos amálgamas que as cidades constroem no seu cotidiano, relativizando assim dualidades óbvias que em geral habitam os discursos tradicionais. Entende-se que o processo de compreensão da cidade é interminável, mas ao se dispor a observar suas conexões de maneira mais ampla, acrescentando outros elementos como o da escuta, faz possível considerar de forma mais abrangente os efeitos dessa pluralidade. Uma construção do entendimento da cidade que se movimenta por uma lógica intrincada e complexa. Engendramentos que compõem os diálogos invisíveis e que revelam a cidade como um organismo vivo e plural. A construção deste artigo parte da minha dissertação de mestrado e também reflete esforços do grupo de pesquisa Estudos da Paisagem, do qual participo. Além disso, somam esforços de mais grupos de pesquisa da pós-graduação em Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal de Alagoas, que se debruçam sobre a pobreza e sobre as margens para a construção do conhecimento. Obrigada.